Maroca, Maroca, Maroca. Escrever musical sobre a nossa história, eu acho que se ver é muito positivo sempre. Agora, isso é uma bobagem, porque se você não tem um teatro burguês numa cidade, você não tem nenhum outro teatro. É o teatro burguês que movimenta a engrenagem, entendeu? Senão você vira uma Romênia, você é obrigado a ser subvencionado pelo Estado para fazer isso em qualquer lugar. Você tem, só existe o Off-Broadway, porque existe a Broadway. Mas também a Broadway não vive sem o Off-Broadway, porque é do Off-Broadway que vem os talentos que vão renovar a Broadway. E o Off-Broadway é outra, claro, que é outra tipo onda de teatro. E que traz atores maravilhosos para um outro tipo de espetáculo, entendeu? O importante é que haja pluralidade. Teatro, quando não é plural, deixa de existir. Ah, isso é tortura, terror psicológico, roedor miserável. Snow, abre aí, rapaz, tô morto de fome. Oh, essa não, monte o fofoqueiro. Se ele vira o Stuart, vai espalhar para o bairro todo. Vai, me deixa entrar. Vai embora, não sobrou comida. Por favor. Broadway é um sinônimo de teatro musical, né? Quer dizer, é um tipo de dinâmica e técnica que eles desenvolveram. Eles são um referencial ápice para o que se quer chegar? Ou existe um tipo de musical brasileiro? Não, outra existe. Forma? Eu acho que isso aqui, o Império, pelo menos eu busquei isso, eu busquei uma forma, claro que eu me aproprio do que eles já fizeram de bem e sabem fazer, então é burrice dizer, não, vamos lá ver como é que eles fazem. É espetacular, fazem coisas do Arco da Velha, né? E em termos de cenário, em termos de figurino, em termos técnicos, talvez eu não me interesse contar as histórias que eles contam, não estou interessado, estou interessado em contar essa história que eu estou contando. Se eu tivesse grana e mais aparatos técnicos, eu faria coisas do cacete aqui. Eu não tenho, a gente faz na criatividade, porque a gente não tem grana. Name the spot, mommy, I got the plane. Road's rough, I got the rain. I got some things, wanna put rocks and rings. Push 100-foot yachts and things. Várias obras de arte marcaram minha vida, mas teve uma época que eu estava começando, eu acho que foram as obras da Lydia Clark. Não uma obra da Lydia Clark, mas a maneira como a Lydia Clark trabalhava e o que ela fazia com as obras de arte. Algumas obras nem eram obras de arte, eram objetos terapêuticos. Descobrir que um artista podia fazer isso foi importante no início da minha carreira, quando eu achei que eu ia ser um artista. Acho que a coisa mais importante foi a Lydia Clark. Estou em Minas, Belo Horizonte. Como é as Minas Gerais? Cara, Belo Horizonte é uma cidade efervescente musicalmente. Ela está vivendo uma coisa boa, que as pessoas de Minas estão começando a se localizar, né, como objeto de cultura também. É assim que vamos desfrutar desse momento? Podemos também criar uma nova forma de nos relacionarmos com isso que foi proposto. Vai. Eu acho que a escolha ali é livre, né? Eu vou falando, as coisas vão se... camadas, né? O que a gente pode fazer para melhorar isso aí? Eu posso ficar ali embaixo, assim, dentro, aqui embaixo da televisão, a cada coisa que eu disser. Ah, isso é lindo. Então vamos lá. Minas hoje se descobre, né, como um lugar com uma identidade atual, né? Não apenas a nostalgia de, aqui é a terra de Drummond, aqui Guimarães Rosa escreveu não sei o quê, né? Mas sim, aqui estamos vivendo, pulsando, estamos também fazendo parte do mundo de hoje, né? Sim.
sem dúvida. E quando você, perdão, quando você se refere a esses artistas, você poderia citar, assim, de quem você está falando especificamente, que você tem acompanhado? Que... Ah, lá eu tenho uma turma bacana hoje, tenho cantoras boas, né? Denise! O telespectador aqui mandou pular essa parte do programa. O senso crítico, ele é cruel. Eu achei que você estava um pouco cruel nisso. É comigo. Eu ia comentar essa. É. Tava, tipo, querendo fazer um cara de sono. É, é. E tava bom, tava legal. Tava falando. Ah, mas é porque um caso do telespectador aqui. É que você já conhece o discurso, mas foi interessante a coisa de falar que Minas rompeu um determinado tipo de grilhão e que hoje em dia tem uma produção específica. Darelera tá na frente! Tô ainda tocando com eles. Olha só, o Brasil, eu acho que a gente tem uma riqueza muito grande. Thank you.